Você já parou para pensar que, neste exato momento, enquanto você assiste este vídeo, a Amazônia está respirando por todos nós? Em suas noites silenciosas, os rios seguem seu curso milenar, nutrindo a vida em lugares que poucos já viram. Mas nem tudo é paz na maior floresta do mundo. O fogo e as motosserras não respeitam seu descanso. Cortam, queimam e ferem essa terra sagrada como se ela não tivesse vida própria. Mas a floresta é mais do que árvores e rios. Ela é o lar dos Yanomami, dos ribeirinhos, de milhares de espécies que dançam sob suas copas. A Amazônia não é apenas uma paisagem em nosso mapa. Ela é mãe, é história viva, é o coração pulsante do nosso planeta. E mesmo ferida, ela continua escrevendo sua história com folhas ao vento e esperança no amanhã. Se essa mensagem tocou seu coração, compartilhe com quem precisa ouvir. Juntos, podemos ser a voz da floresta. Ative o sininho e se inscreva para mais conteúdos como este. A Amazônia agradece.